Salve galera, mais uma semana se passou em Fortnite, agora eu vou mostrar pra vocês onde é que você vai pegar o banner secreto dessa semana. Lembrando que na semana anterior foi uma estrela, mas essa semana é um banner que é equivalente à mesma coisa, beleza? Eu sou externo e vem comigo. Bom galera, você vai pegar ele bem aqui ó, no Paraíso das Palmeiras, mais ou menos nesse local onde eu tô marcando. Você descendo aqui tem uma carruagem e é em cima dela que você vai poder pegar o seu banner. Normalmente aqui fica um baú. E é bem tranquilo de identificar porque ele fica justamente na esquina da saída da cidade. Só lembrando que você só vai conseguir pegar esse banner depois que você completar todas as missões dessa semana. Eu mesmo demorei um pouco porque as missões dessa semana, apesar de serem bem fáceis, elas dependem de você conseguir determinadas armas. Então como eu estou jogando pouco, eu acabei demorando bastante para conseguir o último rifle pesado. Mas nada muito complicado galera, concluiu suas missões, vem aqui, pega o seu banner e é só correr para o abraço, beleza? Então eu te espero no próximo vídeo, na semana que vem, com um novo desafio. Até lá, um grande abraço a todos vocês, valeu, fui, tchau!